Fala, gente, muito bem-vindo então a mais um vídeo do canal. Hoje eu quero te mostrar essa casa linda, maravilhosa aqui no condomínio Enseada, aqui em Shangri-La. Isso mesmo, condomínio Enseada. Gente, condomínio Enseada é o maior condomínio do litoral norte gaúcho. São 74 hectares, são mais de 500 lotes, todos praticamente na beira do lago. E hoje eu quero te mostrar essa mansão. E para quem é novo aqui no canal, o Enseada é um condomínio que fica a 130 km da capital, Porto Alegre. Vamos lá conhecer essa casa? A casa ficou pronta há pouco, uma casa linda, maravilhosa, está à venda. E ela tem uma localização especial, gente. Acabei de entrar nela aqui. Olha só que charme, ela tem um piso porcelanato que imita cimento queimado, que ele é o acetinado, porcelanato 90x90. Aqui então a sala de estar com a nossa lareira, toda ela revestida, tá, em uma pedra, um porcelanato também, que imita a pedra caxambu. Lindo demais. Inclusive a minha casa tem essa pedra, é bem bonita, então ela combina com os detalhes mais escuros, né? Aqui então é a sala de estar, dá uma olhada aí, nossa sala de estar. E aqui na entrada a gente tem um detalhe, gente, um móvel aqui, ó, cheio de espelho, bem diferenciado. Esse sou eu, né? Bom dia, boa tarde ou boa noite, não sei quando você está vendo. Vem comigo conhecer essa bela casa. Olha só, então aqui é a nossa sala de estar, pé direito alto, toda ela rebaixada em gesso, com detalhes na sanca ali, gente, ó, vocês conseguem ver. É linda, linda a casa, muito bonita a casa. Aí eu quero te mostrar agora o nosso lavabo e o quarto aqui de baixo. Aqui então é o lavabo, dá uma olhada aí, prontinho também. Aqui então é a nossa suíte térrea, a famosa suíte do vovô, da vovó, não sei, alguém que não possa subir uma escada. As aberturas são todas automatizadas, tá, gente? Tem um botãozinho do lado ali que elas erguem sozinha. Aqui o banheiro dessa suíte. E meu querido, essa casa tem uma posição estratégica aqui no condomínio. É um lote diferenciado. Sabe por quê, meu querido? Porque você tem uma vista para o lago de mais de 300 metros. Isso mesmo, 300 metros de vista para o lago. Olha só o que é essa vista, meu cara. Olha só, minha querida amiga, o que é essa vista? Já pensou você sentar aqui e desfrutar de um pôr do sol ou do nascer do sol? Diego, vou sentar onde? Vem cá que eu vou te mostrar. Olha só, tudo isso aqui é terreno seu, tá? Ali do lado é uma área verde, então você tem 10 metros para o próximo vizinho, tá? E você pode estar sentado aqui desfrutando dessa linda paisagem, desse cartão postal. Eu vou fazer isso para você. Pera aí, vou fazer aqui, ó. Acabei de sentar, sentado aqui com essa bela vista pro lago. Cara, só faltou champanhe. O que você gosta de tomar no verão? Fala aí. Olha só, que vista maravilhosa. Aqui, todo esse espaço aqui, gente, ó, dá para você colocar uma piscina, ainda sobra espaço. Tudo isso aqui você tem aqui atrás, tranquilamente. Cara, deve ter uns 4 por 25. Você tem aqui uns 100 metros para trabalhar aqui atrás. E eu falo para meus amigos, meus clientes, ali é o limite. Constrói a piscina no limite e bota as cadeiras para fora. Na área de lazer, na Alameda ali, né? Ou na, não sei como é que você fala aí, ou na área verde, né? Aqui fala-se muito em Alamedas. Vamos voltar para nossa casa. Olha só, a gente acabou passando aqui despercebido. Aqui é a nossa cozinha, toda ela já com mármore. Olha que banquetas bonitas, bem grandes até, bem altas, na verdade. Aqui o nosso lustre, nossos três lustres aqui da cozinha. Churrasqueira elétrica, prontinha. Só apertar um botão, colocar a carne e ir curtir a vista, que a carne assa praticamente sozinha. Ali é a nossa torre quente, nossa geladeira. Nós temos aqui, acho que é uma lava-louça, Ali é torneira diferenciada também, dá uma olhada ali, gente.
Aqui é a nossa área de serviço ali atrás. Aqui é a nossa cozinha. Uma mesa bonita, linda demais. E aqui tem um aparador. Aqui o split também. Aí. Aqui é a nossa área de serviço, pronta aí, equipadinha. Olha só, tudo prontinho. Aqui já tem os junkers, tá, gente? Junker vai esquentar a água. Aqui é a nossa máquina de lavar, pronta. Mais esses armários. Gente, olha que vista linda que dá daqui. Olha só. Eu vou dar um pequeno zoom para você ver. Olha só, legal não é? Parece que seu café tá dentro d'água. Esse é o condomínio Enseada, meu caro. Vem ver que a sua casa tá aqui te esperando. Corretor, você já sabe quem é, né? Seu amigão Diego, corretor da praia. E detalhe, tá, gente, que aqui a gente tem mais uma televisão, tá? O pessoal da sala de jantar ou da cozinha. Aqui tem mais uma abertura que sai para essa linda varanda. Essa varanda muito gostosa aqui do lado, ó, na área verde. Você não tem vizinho aqui, tá? Aqui tem mais uma cristaleira também. Olhada aí. E agora vamos conhecer a parte de cima. Vem comigo então, vamos lá. Subindo lá então, vamos lá. Gente, eu estou optando por fazer vídeo das casas mais longos, tá? Mais detalhados. Se você não vê, não consegue ver todo o vídeo, olha depois, salva o link, manda o link para alguém, compartilha aí, né? Quero te agradecer por assistir meus vídeos também, tá? Beleza? Vamos lá então conhecer. Aqui também, ó, soleira de travertino. Aqui é a corrimão em aço inox escovado. Aqui nós temos um belo lustre. Eu acabei passando despercebido, não mostrei. Aqui o pé direito alto da sala de estar. Eu quero te mostrar as demais suítes. Vamos lá? Aqui então a primeira. Aqui então é o banheiro dela. Aqui é o dormitório. A cama de casal. Espelho ali atrás. Um belo guarda-roupa, armário sob medida, com bastante espaço. Televisão prontinho. Aqui nós temos uma sacada, ó. Quero abrir para te mostrar. É automatizada aqui, gente, também. Uma super porta-janela aqui. Eu vou sentar aqui na cama, ó. Temos essa bela sacadinha aqui nesse quarto. Aqui, gente, para quem não conhece, ali é a Estrada do Mar, a estrada que dá acesso aqui à nossa praia. Lá é a serra, né? E antes da serra tem uma linda lagoa. Então, você tá ouvindo o barulho aqui então dos carros? Um pouco ruim assim, vamos dizer, né? Mas, meu amigo, a abertura de PVC, ela isola muito aqui o barulho. Ó. Acabou o barulho, você tá ouvindo só minha voz. Ó, vai passar um carro ali e você vai ouvir só a minha voz. Dá uma olhada aí para te ver. Não diminuiu bastante o barulho? Vamos lá ver a próxima suíte então? Vem comigo. Vamos lá. Meu banheiro. Aqui então a segunda suíte. Acabei de entrar aqui no banheiro. Lindo esse piso, né? Esse aqui é um piso de madeira. Ele, na verdade, ele é um piso que imita madeira, né? Ele é vamos dizer assim, um porcelanato que imita madeira, deixa o chão com a impressão de mais quente, assim, né? Já vem com split, rebaixamento em gesso. Os armários estão aqui também. Ó. Detalhe, ela já vem com televisão também prontinha, instalada, nova, zero bala. Gente, a casa tá te esperando, você não percebeu ainda, né? A casa é nova, zerinho, para você e para sua família desfrutar. Olha só, quero te mostrar agora uma das mais belas vistas aqui do condomínio. Essa aqui é a nossa terceira suíte, aqui de cima. Acabei de entrar aqui no banheiro. Aqui é a cama de casal dela. Belo guarda-roupa, dá uma olhada aí, muito espaçoso também. E aqui, minha querida e meu querido, tem um detalhe muito importante. Essa bela vista aqui de cima,
é de tirar o fôlego. Olha só. Olha só a sacadinha que você tem aqui. Além daquela área de contemplação do lado, você tem toda essa sacada aqui. E essa aqui ainda não é a Suite Master, eu quero te mostrar. Show, né? Olha só. Vamos lá conhecer a Suite Master agora. Olha só o espaço que a gente tem aqui nessa suíte. Prontinha, com televisão, com tudo, ó. Aqui então, gente, vamos entrar na sua suíte, na Suite Master. Acabei de entrar, uma cama de casal, uma bela sacada que eu vou te mostrar a vista. Split, é um lustre muito bacana. Guarda-roupa gigantesco, três portas gigante, todo espelhado, olha só. Tô olhando pro guarda-roupa, tô vendo o lago. Boa ideia, ótima ideia, parabéns meu querido arquiteto. Olha só, aqui a televisão prontinha. E aqui o banheiro, meu querido, ó, masculino, feminino, prontinho. Aqui o box com chuveiro e com a sua linda banheira. Também, se você abrir, enxerga também um pouco o lago. Meus queridos, agora eu quero te mostrar a vista. Vem cá, olha só. Essa bela sacada que a gente tem aqui, ó, ela começa aqui e vem. Vem, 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 vem. E termina essa bela vista aqui, gente. Olha só. Se você gostou dessa casa, quer saber mais, preço, condições de pagamento, detalhe, eu vou deixar o link do nosso site aqui embaixo. E te agradeço por ver o vídeo até aqui. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Deus abençoe o seu dia, essa semana. E tchau.